going to the back of the next pool. Ok. Estamos de volta. Estamos de volta. Deixa eu ver se está tudo ok. Se agora já... ela está a parar igual. Chefe, isto é importante. Estamos a senhora ainda está ali. Para que é? Senhor, encontramos o doutor. Aceitar, aceitar. Send them in. São 17 horas. Roger. Eu vou voltar. All squads, return to base. Ok, então lá vai logo. Tem que arranjar uma carrinhazinha. Arranjar uma carrinhazinha que é para eles. We're running out of resources. Siga, siga, embora. Fort spotted! Isso corre mais, não? Eu vou perder estes dois. Eu vou perder estes dois. Siga, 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 siga. Quebra isto. Waiting orders. Receiving. Let's do it. They're coming! They're coming! Eu disse logo que ia perder a tua. We're on the move. Let's do it. Four men coming! Get ready! Tenho metido isto sem guarda. Ai, esqueci-me dos guardas. Esqueci-me de lá dos guardas. Vamos aqui a coelho feito de maluco. Me esquecer de guardas. Estamos sem espaço. Roger. Roger. We're on the
Yeah, he's still on the completion, dude. What the fuck is that? Super heck, I want to see that chief? It's not like any other infected. This thing is massive. It seems to be leading the entire swarm with its war cry. Better stay away from it. They're bringing into our building. Down. Hostiles inbound. Don't last longer. There's nowhere to store resources. We need more resources. The work ain't gonna wait for us. Okay, mission sorted on the waters. Dead waters. Deixar um pilar lógico. Construir. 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 Orders.
loud and clear. Aí eu preciso agora que eu provasse isto. Roger. Petróleo para a bola. Petróleo para a bola. Gajo grande é que arrebentou tudo isto. Building work done. We're on the move. We finished construction. Depois também baixo. E este também vai lá. We need more resources. Stop working. We are out of resources. Ok, aqui pessoal volto também. Deixa lá ver como é que é está tudo a voltar. All squads, return to base. To the palace. No free space in warehouse. To the palace. You want it? Abrir algum ataque. Ah, perdão, faltam dois guardas. E o nosso agora. Preciso ver se detecto algum carro. There's nowhere to store resources. Não sei se posso. Ok, ainda não um bocadinho. Mais um bocadinho. Era uma carinhazinha. É um carro normal, mas não é um carro normal. Tem carro. Thank you.
está nítida esta merda. Receiving. On my way. Como é que me invasiu, pô? Hostiles inbound. Storage space. There are some infected around here. Eu e menina, trocar. On my way. Olha, eu ponho aqui, olha. Reporting. The infected are pillaging a building. Vai, eu preciso de volta. The infected are pillaging a building. Sem trabalhar mais. Eu preciso dos amarelos. No room for resources. Não sei se posso dar. Copo duas madeiras aqui. Vamos tentar aqui no caminho. No room for resources. We're running out of stock. Aí, pá. No free space in warehouse.
just found a dead animal. Sí, acabamos de encontrar un animal muerto. It was literally shredded to pieces. It couldn't just be some ordinary infected. There are teeth marks on its skin. They look like dog teeth. Stay alert. Construction complete. We're on the move. Roger. Let's do it. There's no space to store. Task complete. We're on the move. Let's do it. We're on the move. Isto aqui é o que eu acabo de ver. 5 em maio. There's nothing left. On my way. Tirava zero dos recursos do cocktail. Let's do it. On my way. Isso. Cima. We finished construction. Very concluído. Let's do it. Our worker can't reach the destination. Okay, I pass. Work's done. Head back to your shelters. I pass, please. We are out of resources. Oh my gosh. Era só um pouquinho mais. E vou retornar. Squad,
Luis. Rapaz, eu tenho aí uma estrela. Vou ver a estrela que deve ser. Acho que eles avançaram. Começaram a fazer a estrela dentro da estrela. Hostiles inbound! Olha, isso aí é, pessoal. Peraí que me esqueci de uma coisa muito importante. Zero, assist blocks. We need more resources. Aqui, zero. Aqui tem mais um que eu vou fazer. Máximo de blocks. Está pronto. Agora posso colocar. Tenho que ver se agora isto tinha que ir. A culpa de todos de olho. Volta à vista. Heads up, there are some infected dogs incoming fast. Atenção, alguns cães infectados se aproximam rapidamente. Do not engage. Run away. Boa. Não há ninguém fora. Ninguém vai para fora. Ninguém vai para fora.
Sim. É mais gente. Preciso de mais gente. Alright, bora estar com isto. Deixar de estar aí. There are some infected around here. Como é que passou isso? They're trying to get inside. Infected are still leaving the building. Swarm is nearby. Man the station. Entretanto, já mudei o router de sítio. Já deve ter ficado melhor. Preciso de encontrar um carrinho maior. E aqui estão a fazer comida. Entretanto, posso pôr aqui no refeitório. Não posso pôr aqui. Construction complete. Prédio concluído. Aqui já é building clear. Trigo.
já abri, viste aqui. Let's do it. Vamos já aqui. Com isto terminar, está quase, é por isso. Já começo a fazer. Acho que depois já consigo fazer o estudo. Dá muito para avançar. Deixa eu abrir aqui o carro. Como é que está? O que é que tem no carro? Aqui. Another one incoming. Okay. We're going there. We're on the ready for action. Let's do it. Yes. Tem um metro de guarda. Zero. No máximo. We're missing resources. É que eles não atacam as pessoas. Eles não atacam as pessoas. Capacidade. Guardar isto. Ok. Aqui mesmo. Hostiles inbound. Opa, rapaziada. Vambora. All squads, return to base. We're on the move. Pô, estava tão bem ali já. E daqui? Rapaziada. Roger. Eu preciso de uma cena de polícia. Clear. Okay. Roger.
ya conlleva objetivo. Cicatriza uma mala. Cicatriza uma mala. Isto é para isto. Vamos trazer isto. Vamos trazer isto. E oração. Calma. Eu agora preciso ver o que é aqui. Como é que isto ficou? Ah. Isto é para reconstruir. Construir tudo. Vamos pôr 5 madeiras. Construir isto. Preciso de 0 guardas. Tenho aqui 3 a construir isto. Este recompri também. Este tem 2. Este tem 1. Este tem 2.
portata. Il resto è equipo ascoltatore quinto. Il resto è equipo. Sistema equipa. Equipa. Qui. Equipa. Qui. Che penso che sia qui. Sponsor. Qui. Let's do it. Quando si tappa. Steven, we're on the move. Let's do it. La partita che usa attacco è sempre andare. Roger. Devo giocare in modo difficile, ma già sto con 23 di noi. Modo difficile. L'ultima vez que joguei foi em modo médio, mas pronto, foi o que é, foi o que é. Agora precisava de encontrar armas, comida está mais ou menos estabilizada, com 50 pessoas, está mais ou menos estabilizada, e agora queria que me reconstruíssem isto. Building complete. Prédio concluído. Construtor. Um pouquinho e o resto aqui. Let's do it. Ok, aqui também já está lá. Posso também. Não havia nada, né? Research complete. Tô voltando. Pai, preciso destes chavalos aqui. Onde vocês podem lá fazer a recepção? Send them in. Send them in. We're on the move. Let's do it. Yeah, come on. Aqui está. Search done. Esta treta não está a ver. Estou tramado com ele. Esta não é para reconstruir. Espera que um ataque é agora à noite. Já tem. Operator. Ah, não é
Se aceito mesmo. Clear. Vou aceitar. We're missing resources. Sir, we've encountered a group of people willing to. Send them in. Going there. We need more resources. Consigo trabalhar esta merda. Tá tudo é só. É isso. We are out of resources. Olha pessoal, vamos ver. All squads, return to base. Como é que estava por aqui? Não é que chegamos só. Não é que estava só um incrível. Só um incrível por hoje. Ações no over ataques melhor. We're missing resources.
la muralla. We are out of resources. Portando verde, por favor. Ser guardes, sabes justo, sabes que no hay que pensar, pero que sí, operator. Aquí, este. Receiving. We're on the move. Sigue continuando, tío. Y. Going there. Mano, tem uma pessoa, mano, esse ano do site já tem 60. Everything's turning green. It's sure. Traffic on the way. We're not the masters of this world anymore. What do you mean by that? Branches sticking out of windows and roots breaking through. So the forest itself has come to reclaim the land. And all these animals around downtown. E todos esses animais no centro da cidade. O mundo agora. Vamos recuperá-lo. We will reclaim it. Dá cá no carro. Construction ready. Ok. Munição. Munição tem pouca, pá. We're on the move. Preciso mais de munição. Search done. 44. 44 mil. No more to find. We're running out of stock. Estes agora estão bem prontos. Por aqui. Going there. Aqui
aqui senão vou fazer comida. We're running out of resources. Prédio concluído, como é que é esta? Será que me construís as moradas? Aqui as torres é que eu quero. As torres é que eu quero, só que não há metais. Vocês vindo aqui a 40 metais. E assim, vocês estão aqui em paz. E eles fazem fogo. É que aqui está. Construir esta 40, isto não está no trabalho. Aqui vindo aqui a 40. Clear! São 18 horas. Alva. Preciso de pôr guarda. Vem aqui para 7. Máximo. 0. Máximo. Ok. Já estás? Ready for action. Vai aqui. Let's do it. Sometimes. Clear! Agora estou com 55 de comida. There's nothing left. There's nothing left. Clear.
nothing left. We're missing resources. We're running out of stock. Que a volta, mas eu não vou aceitar mais ninguém. Não vou aceitar mais ninguém. Já tenho 60 pessoas. Me dá 55, 56, 57, 58. É, 60 e tal, mano. Não posso aceitar mais. Eu queria, mas não consigo. Aliarmos. No jet lá em cima. A vida a encontrar era uma carrinhazinha. Era uma carrinhazinha. Olha aqui. Foi armas. Eles estão aqui. Mas é isso, vai dar aquilo. Depois vimos aqui. Loja de esportes, eu tenho que ir na loja de esportes. Entretanto, se calhar mando outra equipa para buscar este carro. Operator. We're on the move. Mas aproveitem aí. Eu não vou ver se é. Don't be bothered. Wake up and do your job. Agora 6 da manhã, posso já tirar os guardas. On my way. Está ok. Estacionamento. Loja de páginas e loja de estacionamento era mais cheio. Construction complete. Building work done. Building work done. Construction complete. Precisa construir uma média. Let's do it. Roger. Building work done. Vehicle taken over. Come on, car.
tem 66. Mais uma pistolita. Este aqui já tem o carro. Quantos lugares? Tem mais um pistol este carro. Roger. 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 Construction complete. Vamos ver. Está no instante. Clear. We're running out of stock. Construction ready. Building work done. No more to find. Construction complete. Certo. We're on the move. Thank you.
Hostiles inbound. There are some infected around here. Sir, we've encountered a group of people willing to join us. Send them in. Let's do it. On my way. We're on the move. Roger. On my way. Going there. Let's do it. Going there. Roger. Waiting orders. Receiving. Waiting orders. Ready for action. Operator. We're running out of resources. Let's do it. Large group of the infected incoming. Terminar por aqui e depois eu volto. Mas já está a ficar meio por isso. Agora 0. Agora 9 e 19. We're running out of resources. Thank you.
esperar un momento. Mas só mais um pouco e já vou desligar.